Ela já foi modelo, atriz, cantora de axé e hoje está fazendo o maior sucesso com sertanejo universitário. Conversar agora com a cantora Lívia Cristo. Tudo bom, Lívia? Tudo bem, Rafa, e você? Tudo jóia. Conta pra gente um pouquinho sobre a sua história. Você já fez tanta coisa, assim, como você entrou pro meio da música? Pois é, eu já tô, assim, há 13 anos praticamente no mercado. Né? Comecei muito novinha, com 12 anos, comecei a cantar na igreja, né? Que a maioria das pessoas começam, porque eu acho que é uma escola também pra gente. E aí fiquei na igreja cantando, cantando em casamento e tudo. E aos 14 anos comecei a cantar numa banda de baile. E foi bem bacana, assim. Foi uma escola pra mim onde eu aprendi praticamente tudo. Tudo não, que, né, assim, acho que é um aprendizado eterno, assim. Mas aprendi grande parte, me deu uma bagagem muito boa de palco. Já fiz muita coisa também, né, assim, já cantei no Faustão 2 vezes, o que me deu uma grande visibilidade também. Uhum. Já fiz novela na Rede TV quando eu era mais nova. E resolvi fazer a minha carreira solo, né, que hoje já estamos aí com 3 anos. Comecei com o axé, na verdade, né. E aí, hoje em dia, a gente faz aí o sertanejo elétrico universitário também, muito bem aceito, assim, pela galera. O sertanejo universitário tá despontando hoje, né? Tá, mas tá, é um meio predominantemente masculino. Você acha que ser mulher no meio, assim, é bom ou é ruim? Eu acho bom, acho que é um desafio, né? Uhum. Eu gosto muito de desafios, assim. E eu acho que hoje o mercado do sertanejo, ele tem poucas mulheres, né? Então, você vir com um trabalho bacana e tudo, acho que é uma oportunidade da gente ganhar o nosso espaço também. É um diferencial. É um diferencial. E com certeza a gente está vindo aí com tudo para ganhar força nesse mercado aí. E como que estão os seus projetos? Assim, hoje você está tocando em BH? Eu toco muito em BH aqui, em algumas casas de show, né? E, assim, os projetos, eu já tinha gravado um disco de axé antigamente, há 2 anos atrás. Eu fui para Salvador e a gente teve muitas participações bacanas, como Tatal, Baraqueto, Marcelinho de Lima, Alexandre Peixe, gravou A Sorte comigo, que é linda, linda a música. E foi muito bacana, assim, me deu uma experiência muito boa também na questão do axé. E aí, para não sair totalmente do axé, a gente resolveu fazer o sertanejo universitário elétrico, que é essa mistura de axé com sertanejo. Então, assim, tá bem bacana, a gente já tá começando a gravar um novo disco, né? E não só músicas, assim, universitárias, mas músicas mais românticas, pop, assim, também, que tá muito lindo. E a galera, eu tenho certeza que vai curtir. E você tem algum plano pro futuro? Você pretende, assim, sair de Minas e pra outros lugares? Sim, claro, claro. Minas, assim, é meu berço, né? É onde eu comecei e tudo. Mas a gente quer, com certeza, sair pra fora, né? Assim, eu já faço algumas coisas fora já. Fiz esse ano Barretos. Foi, uma experiência muito bacana. E faço também carnaval, sempre faço no Mato Grosso do Sul. A gente já está começando a sair, mas a nossa intenção é mesmo, né, um trabalho nacional. E você pode cantar uma música pra gente? Claro, vou cantar uma, que é uma do novo trabalho também. E vocês vão conferir o clipe aí na tela, que é uma música para quem já se apaixonou por alguém que era comprometido. É mais ou menos assim. Eu me entreguei de corpo e alma pra você. Mudei o meu destino só por te querer. Importantes vão ficar pra sempre. Brincadeiras e sorrisos não me saem da mente. E pego várias noites pensando em você. Começo a enxergar todo o meu sofrer. Me rendo a fantasias do meu bem querer. Divido com meu eu o que eu vou fazer. O seu coração já estava preenchido. Tô saindo dessa vida pra não ter perigo. Um amor assim não correspondido. Prefiro me afastar do que acabar comigo.